louvar e bendizer o nome do Todo-Poderoso. Que nesta noite, independente da situação que você está passando, independente das lutas que você tem passado, eu quero dizer que nós temos que louvar o nome do Senhor em todo o tempo. Então, nesta noite, louve o nome do Senhor, exalte o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu sempre pergunto, o que Deus acha de tudo isso, né? Que coisa boa que você deixou sua casa, deixou tudo para exaltar o nome do Senhor, para exaltar o nome do Todo-Poderoso. Eu sempre digo que Deus ele é tão grande, tão maravilhoso, igual aquela menina estava louvando ali naquele vídeo. Que ele é tão grande o nosso Deus, que todo o universo cabe na palma das mãos dele. Mas ao mesmo tempo ele é tão pequeno que cabe dentro do teu coração. Só ele pode contar a areia do mar. Só ele pode olhar para as estrelas e contar cada estrela e dar nome a cada uma. Então, de tão grande que nosso Deus é. Então nós queremos louvar como fosse uma oração. Que você possa cantar conosco dizendo aleluia. Que você possa abrir os teus lábios nesta noite e louvar e bendizer o nome do Todo-Poderoso. Amém, igreja? Amém.